se o resultado do primeiro jogo foi bom. Do Palmeiras! É melhor não vacilar no segundo. Porque do outro lado, tem o finalista das duas últimas edições. Um duelo de gigantes. Nesta terça, 9h15 da noite. O Palmeiras encara o River por uma vaga na final da Copa Conmebol Libertadores. Aqui, no SBT.